Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje é dia de track day. É manhãzinha cedo, são 9 horas, hora de ir para o Estoril. Eu não vou correr, isto está mal de finanças, ainda se derrete muito na pista, pneus, travões. É uma desgraça, assim, 9 blocos, vai tudo à viola. Não vou correr, mas vou equipado porque eu quero andar lá com um pessoal amigo na pista, então levo o capacete e levo o meu carrinho. Olha, não anda lá, mas faz parte do espírito. Eu vou tentar fazer lá uns videozinhos das máquinas que lá estão paradas e tal, das máquinas que vão correr, para depois fazer um mixzinho para vocês verem. Tá pessoal? Agora, vamos lá! Galitiano, estás bem? Como é que é, Yuri? Estás bem? Então. Como é que é? Daqui nada vamos dar uma volta para o canal? Red.
dos carros mais loucos que aqui estão e mais completos em pista. Bom carro, bom carro, bom carro. Está bué da louco. Azul! Azul! Olha o bonito! Este é o mais bonito da pista. Como é que é? Como é que é? Vais aparecer no canal de um gajo que é o Yuri. Okay. Um gajo que... Yeah, dos carros. Bem pessoal, chegou ao fim mais um track day, hora de ir para casa, espero que tenham gostado destas fotozinhas e destes vídeos que eu fiz, fiquem bem e gás!